Maria Bethânia acordou cedo nesta segunda-feira. O primeiro compromisso do dia foi levar o filho, Isaac, de 3 anos, para tomar a vacina contra a gripe. Às 7h30 eu já estava aqui já. Tomar certinho as vacinas, né? Para prevenir, né? A primeira etapa da campanha de vacinação contra a gripe vai até o dia 10 de maio. De acordo com a coordenadora de imunização do município, a cobertura vacinal, até o momento, está bem abaixo do esperado. Pouco mais de 17 mil pessoas procuraram os postos de vacinação. No caso das crianças de 6 meses a menores de 6 anos, a nossa cobertura é de 27%. Ainda faltam 34 mil crianças para receber a dose da vacina. No caso das gestantes, a nossa cobertura é de 24%. No caso das puérperas, que são as mulheres que tiveram um filho nos últimos 45 dias, 27%, e os profissionais de saúde, de 11%. Então, há aí uma grande preocupação com esse baixo índice. Devem ser imunizados crianças menores de 6 anos, grávidas, mulheres que tiveram filho nos últimos 45 dias e profissionais da saúde. A vacina contra a gripe protege contra 3 tipos de vírus. É segura e considerada uma das medidas mais eficazes para evitar casos graves e mortes pela influenza. Essa vacina não protege contra qualquer tipo de gripe. Ela protege contra 3 tipos graves, que é o H1N1, o H3N2 e influenza B, que neste grupo, como eu disse, pode levar à internação e até ao óbito. No momento, né, nossa grande preocupação é com a ocupação de leitos em decorrência da pandemia do Covid. Então, não podemos evitar, através da vacinação, que tenha também internações por causa desses 3 tipos de gripe. Nesta primeira etapa da campanha, a vacinação contra a gripe está sendo realizada nas UAIs Tibere, Planalto, Martins e em mais 71 salas de vacinação do município. Em Uberlândia, até o dia 9 de julho, quando termina a campanha, a expectativa é imunizar 238 mil pessoas. Lembrando que a cobertura é de que a gente consiga alcançar pelo menos 90% de cobertura desse público-alvo. Para quem ainda não está no grupo prioritário da campanha de vacinação contra a gripe, que é de graça, uma opção são as clínicas particulares. Seu Adão é pintor. Não quis aguardar chegar a vez dele e decidiu pagar para se imunizar contra a gripe. Nos dias de hoje você não sabe, né? Porque essa doença aí está muito forte. E aí um colega meu tomou, me indicou e eu vim tomar. Nesta clínica particular, a procura pela vacina contra a gripe está menor em comparação ao igual período do ano passado. A maior procura, segundo a diretora, tem sido por pessoas entre 30 e 60 anos. Esse ano de 2021, a procura ela está menor do que aconteceu em 2020. Mas ainda assim estamos vacinando um público aí a partir dos 30 anos até 60 anos. É um público que tinha uma procura menor e esse ano está um pouco maior do que nos anos anteriores. Mas, em comparado com 2020, ainda a gente tem que avançar a procura. A vacina contra a gripe, ela não previne Covid, né? É importante ressaltar. Mas ela ajuda muito no diagnóstico contra a Covid. Porque os sintomas de gripe e Covid são muito parecidos. Então, uma vez que o paciente começa a apresentar o primeiro sintoma e procura um atendimento médico e informa que é vacinado contra a gripe, automaticamente o médico já começa a trilhar esse paciente como suspeita de Covid. E como neste ano a campanha de vacinação contra a gripe está sendo feita ao mesmo tempo que a da Covid-19, a recomendação é fazer um intervalo de pelo menos 14 dias entre as vacinas. Deve priorizar a vacina do Covid sem nenhuma dúvida, respeitar o agendamento. Compareça para receber primeiro a do Covid e depois compareça para receber a dose de influenza.